Olá, o Assembleia em Foco desta quarta-feira, dia 29 de abril, está no ar. Assembleia em Foco, o Legislativo do Piauí, em sintonia com você. E a TV Assembleia transmite nesta quinta-feira, dia 30, a missa de sétimo dia do empresário João Claudino. A partir das 18 horas, você pode acompanhar através do canal 16.1 em sinal aberto. Também vai ser transmitido pela NET no canal 7, Vivo pelo canal 9, Oi canal 215, Sky HD pelo canal 316.1 e pela Rádio Assembleia na frequência 98,3. O deputado Franzé Silva do PT apresentou um projeto de lei na Assembleia Legislativa que pode aliviar a situação de quem tem empréstimo consignado. Por conta da crise provocada pela pandemia do novo coronavírus, muita gente está com dificuldade para pagar as dívidas. Pensando nisso, o deputado estadual Franzé Silva, do PT, apresentou um projeto de lei na Assembleia Legislativa solicitando o adiamento do pagamento das parcelas dos empréstimos consignados. O deputado explica como seria o pagamento no futuro. Apresentamos na Assembleia Legislativa um projeto que visa suspender o desconto temporário das parcelas dos consignados. Essas parcelas serão incorporadas ao final do contrato, sem juros ou correção monetária. De acordo com o deputado, esta iniciativa já foi tomada também por outras unidades da federação. Esse modelo de proposição, nós estamos seguindo o que foi determinado pela Justiça Federal de Brasília. Lá houve uma liminar que suspendeu o pagamento relativo aos aposentados. No nosso projeto, nós ampliamos isso para todos os servidores. Por que para todos os servidores? Porque sabemos que a renda familiar dos servidores é composta ali pela ajuda do marido, da filha, do filho, do irmão, que são empregados de setores que hoje estão afetados pela pandemia e certamente sem renda. Isso faz com que caia padrão de consumo dessas famílias. O deputado fala da importância de ter o adiamento do pagamento das prestações do empréstimo consignado. Nós queremos que, através da suspensão das parcelas, esse recurso sirva para amenizar a situação de poder de compra das famílias dos servidores públicos. E também sempre olhando para o mercado. Todo recurso que nós injetarmos está gerando emprego no pequeno comércio, na pequena mercearia, no mercadinho, que poderá agilizar outros empregos. A deputada Flora Isabel do PT apresentou o projeto de lei que institui a política estadual permanente de higienização das mãos. Estamos vivendo um momento decisivo na pandemia do coronavírus. Não podemos relaxar as medidas preventivas de combate ao vírus. É por isso que estou apresentando um projeto de lei na Assembleia Legislativa que institui no estado do Piauí uma política estadual permanente de higienização nas mãos através da instalação de pias em locais públicos, pias com sabão. Nesses locais, como rodoviária, mercados públicos, parques, praças, locais de um fluxo muito grande de pessoas, que com o simples ato de lavar as mãos garante a prevenção da doença, como também a diminuição das internações nos hospitais do Piauí, como também dos hospitais de campanha. O Assembleia em Foco está ficando por aqui. Outras informações sobre as ações do Legislativo Estadual é só acompanhar a programação da nossa TV Assembleia no canal 16.1. Estamos também na Sky HD pelo canal 316.1, na Vivo pelo canal 9, NET pelo canal 7 e na Oi TV pelo canal 215. Além da nossa Rádio Assembleia, na frequência 98,3 FM e no site alep.pi.gov.br. Até o próximo Assembleia em Foco. Assembleia em Foco, o Legislativo do Piauí, em sintonia com você.